Matheus. User entered your channel. Tinha caído. Tu ganha qual? Vamos ficar antes. Tá. Eu lembro que você falava. O que que falou pra Escalantes agora foi você. E você falando lá. 116. Então, aí você falando, Skylanders é coisa de viado. Pra gay. Jogar de time de 3? Quê? Jogar de time de 3 é tenso, né? Você não bota time de vocês, não. Entrei. Ah, vem então. Vem pro ferro, você não sabe. Vamos ver então. Ah, Mateus. Nossa, velho, tô tão acostumado com a minha conta que eu tô clicando no baú do meu primo, na conta do meu primo toda hora só pra pegar o kit. Ah, o Gabriel não pegou o kit que você tem. Pô, eu não vou time com vocês, não? Não, eu quero que você venha de time. Eu também queria, né? Tá bom, certinho. Tô do lado do Matheus. Ah, né, que... Por isso que eu falei. Eu sabia que eu ia ser o primeiro a morrer. Eu vi que você tava do meu lado e eu pensei, ó, foi o primeiro a morrer. Na próxima ninguém ia com ninguém, tá? Eu sei lá, tive meio bosta. Tá com flash aí. Gabriel tá morrendo. Já... Não. Pô, Gabriel, você é tão ruim porque você tá me jogando na minha conta. Ganhei da Bia no coelho.